life, every day, late at night, not okay, all I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and it's okay. Well, I just want to be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome, but try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Oi, gente, bom dia, tudo bem? Bom, gente, hoje é quinta ou é quarta? Hoje é quinta-feira, gente. Agora são quase 9 horas da manhã, já são 9 e pouquinho da manhã, né? A gente saiu cedo de casa hoje pra tirar novamente o RG do José, né? Porque a gente foi buscar os nossos e aí deu que o José, o... Como é que fala, meu Deus do céu? O protocolo do José tinha sido cancelado, né? E aí a gente foi tirar hoje de novo. E aí a gente descobriu que foi por causa das digitais mesmo, né? E aí tiramos hoje de novo, né? Deu um trabalho para tirar essas digitais do José. Porque são muitas digitais, né? Antigamente você pintava os dedos, né? Fazia sujeira? Fazia, mas... E aí nesse agora é o aparelhinho, a máquina lá, né? E ele tem a mão direita, tipo, muito atrofiada, né? Então, tipo assim, para esticar tudo... Aí, tipo, tem que colocar os dedão assim, né? E a mãozinha dele direita. Já é muito difícil de colocar assim pra encaixar lá na máquina. Teve que ser praticamente quatro pessoas. Eu, meu marido, aí o rapaz estava fazendo, mais uma moça que veio pra ajudar, entendeu? Então, deu muito trabalho. O homem até cansou. Mas a foto, logo de primeira, graças a Deus, saiu melhor do que as outras que a gente tirou, umas 3, 4 fotos. Entendeu? E aí, vamos buscar agora dia 26, né? Espero que tenha dado certo. A gente revisou todas as... Como é que fala? As digitais, pra ver se precisava tirar de novo. Graças a Deus, saiu bonitinho. Só o meu e da Júlia que saiu, né? E agora tirou dele, olha a cara dele. Gente, eu cortei o belo, a minha mãe cortou o belo pra tirar foto de novo, né? Mas é ficou muito lindo. Vai pra bicicleta. Chicleta? Tu quer uma bicicleta? Tá? E é isso, gente. Chegar em casa, eu falo mais com vocês, tá? E é isso. Eu já. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares. Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, but if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Bom, gente, acabei de finalizar a live, né? Uma livezinha aqui. Que
que a gente precisa correr atrás de horas, né? E aí, acabei de gravar, porque são muitas horas, gente. Meu Deus do céu. Aí, você acha que é rapidinho? Só que não. E aí a pessoa colocou arroz pra fazer, só que a pessoa grudou o arroz. Caralho! Menino! Tô falando que eu tenho um pré-adolescente de 8 anos. Ai, Jesus. Vou ter que fazer, vou tirar o arroz daqui da panela, né, gente? Porque eu queimei ela em rede nacional. Queimei o arroz. Vida. Menino! Ele é pra rir. E aí eu vou colocar ele aqui, gente, ó. Tá? Panela. Pra terminar de cozinhar, tá? Esconder o cheiro. Eu vou jogar uma panela de arroz cheia de arroz, né? É isso. Vou colocar vocês aqui e bora lá. Meu Deus, perdão, Senhor. Eu fiz pra queimar o arroz. Queimei o arroz todinho, entendeu? Eu vou ter que colocar numa sacola pra jogar no lixo. Ou melhor, eu vou ter que deixar ele esfriar, entendeu? Pra depois eu jogar. Porque agora, se eu jogar, agora, o que vai acontecer? Vai rasgar a sacola. Será que queimou tudo mesmo? Deixa eu... Ai, ai, acho que... Mas não dá pra aproveitar nem na dica de pedir birita. Deixa eu ver aqui um pouquinho. Acho que algumas partes aqui nem dá pra pegar só por cima, sabe? Pra mim é você. Tudo isso aqui queimou, gente. Olha isso, que pecado, Jesus amado. Tá vendo, gente? Pra gravar live pra vocês. Ó. Entendeu? E o que que eu vou fazer agora? Esse daqui que eu tirei, ó, que eu coloquei nessa panela aqui, eu vou temperar ele. Entendeu? Que aí só vai pro lixo o do fundo mesmo, entendeu? Vai, eu volto. Ô, Jesus. Eu vou colocar água pra mim. Mas nem dá. Eu vou deixar de esfriar. Poder colocar no lixo. Não, vai derreter a sacola. E aí, não vai adiantar de nada, né? Então, deixa aqui. Quando esfriar, eu jogo no lixo, entendeu? E aí, o que que a gente vai fazer? Colocar tempero baiano. Tá? Deixa eu colocar também açafrão. Vamos colocar mais um pouco de tempero baiano. Só que o que eu comprei na feira, no lugarzinho lá que vende tempero, entendeu? Aqui, ó. E aí, vou colocar um pouquinho de chimichurri. Vou aqui. E eu vou colocar um pouco de óleo, gente, só pra dar uma dissolvida no... E aí eu vou mexer, tá? Vou ligar o fogo. É poder pôr, né? Qual é o nome da tua sal? Nossa, olha a cabeça do fósforo, como vem? Quase nada. Quatro. Vamos, querido. Acendo. Acendeu. A minha é você. Dá pra tirar foto assim, gente? Olha o gás acabando. É? O gás acabando. Oi. Nossa, gente, tô meio barriguda, né? Meu Deus. Ó. Tô grávida não, tá? É só parar de fazer caminhada, ó. Engorda os culotes. Só engorda aqui, ó. Caminha você.
Ó, pra melhorar, ó, feijão aqui, ó. Fazer um tempero, ó, fazer um banho de dois simples, ó. Vocês acreditam que se tiver o arroz fresquinho e estiver assim, meu marido come assim porque o arroz fresquinho, ele gosta assim? E a minha sogra sempre fazia como se fosse baião de dois assim, simples, sabe? Sem muita coisa. E ele gostava. Pronto. Aqui. Agora é só tampar. Nem que eu pensei, gente, porque eu ia fazer arroz nessa panela aqui, ó. Pensou se eu faço? Ia queimar era tudo. Meu Deus, quanta coisa que eu não ia queimar. E agora eu tampo e... Caralho! Ô, José! Aqui, ó. O arroz aqui. Acho que eu vou colocar o arroz nesse daqui do lixo e depois eu troco o lixo. Pra mim é você. Ô, Jesus! Acabou meu negócio da minha panela. Ai. É novo? É o Zé que faz comida boa. Da tua saudade. Pra mim é você. Esse outro vai te dar, né? Bom, gente, agora eu acho que já é 7 horas da noite, tá? Depois que eu terminei de tentar arrumar o arroz, né? Arrumei, né? E aí, não fiz mais nada, né? Só joguei lá no lixo, não fiz mais nada, fiquei mexendo aqui no celular, tá? E é isso, eu vou encerrar o vlog por aqui, gente. Não gravei muita coisa pra vocês, né? Porque não tive muita coisa pra fazer hoje, né? E é isso, tá? Espero que vocês tenham gostado, curte, compartilha, comenta. Gente, eu acho que eu vou gravar live, eu acho que só domingo ou sábado, não sei. Se eu for gravar alguma coisa, eu posto alguma coisa lá no Instagram, tá? Então, se vocês não me seguem, olha, segue lá, @gg2silva, tá? Eu sempre deixo, tô deixando o link na descrição do vídeo, tá? E é isso, gente. Nada pra fazer, dia chuvoso, atendi uma cliente só. Amanhã eu tenho um cliente 10 horas da manhã, tá? Mas não dá pra ficar gravando todo mundo, né, gente? Então, é isso. Beijo, tchau e até o próximo vídeo.